Vem aí mais um programa líder de audiência. Sertanejo Sem Fronteira. E para brilhantar, ela, Maria, Maria José. Muito bem, meus amigos, e nós estamos chegando. Chegando para mais um programa Sertanejo Sem Fronteira. Hoje com uma galera sensacional que vão cantar bonito para todos os nossos internautas e para você que está aí no nosso auditório. A todos vocês, o beijo, abraço, carinho da Maria José. Muito obrigado pela sua presença, pela sua audiência e pela companhia que vocês estão me fazendo, certo? E agora nós vamos iniciar o programa de hoje com muito carinho, muito amor, esperando levar para vocês estas músicas sensacionais com esses artistas fabulosos que estão nos prestigiando hoje. E hoje temos aí várias visitas também, né? E a gente só tem a agradecer. No decorrer do programa eu vou falando o nome de todos vocês, tá bom, gente? Muito obrigado pela audiência, pela companhia. E agora eu vou chamar a nossa primeira atração. Vamos receber aqui um dos maiores compositores do momento, certo? Compositor, cantor, certo? É um homem que a gente admira muito, considera, certo? Porque é um grande amigo, é amigo de verdade, tanto da Maria José como de todos os nossos artistas e de todo o pessoal que conhece esse rapaz. Tem grande simpatia por ele e uma amizade sincera. Vamos aplaudir, porque eu vou receber já cantando para vocês, Paulo Nascimento, meu grande e querido amigo. Valeu. Você esperou um grande amor e de triste até chorou, sem esperanças de encontrar alguém. Fique sabendo que eu também andei sozinho. Na sua estrada não houve flor, foi só tristeza enfim. E em cada dia, sem ter amor, foi tudo tão ruim. Vou confessar então, meu coração não quer mais existir. Meus olhos vermelhos, cansados de chorar, querem sorrir. Ah, por isso foi que eu decidi. Não fico nem mais um minuto aqui, eu vou buscar o meu amor, o meu amor. Eu nunca tive alguém, agora vou olhar você, meu bem. Guarde o meu coração, que nunca mais eu vou deixar você tão só. E nunca mais eu vou ficar também tão só. Por isso foi que eu decidi. Não fico nem mais um minuto aqui. Eu vou buscar o meu amor, o meu amor.
Que beleza! Falou? Tudo bem com você? Graças a Deus, melhor agora o senhor. Melhor. Né? Opa, então também eu tô bem demais, né? Nós estamos juntos os dois, opa, né? Com barbaridade. Esse mês demora tanto a passar, né, Paulo? É verdade. Só uma vezinha por mês, né? Só uma vezinha. E outra, e o mês passado você não veio, né? Pois é, porque você já está me judiando. Olha, gente, é isso aí. Eu sempre falo, Paulo, todo mês você tem que aparecer. Aí chega um mês e ele some, não aparece. É só chegar o fim do mês, que é dia de pagamento, né? O direito de férias, né? É, o direito de férias é no final do ano que eu quero essas férias. Tá bom? Muito bom. Paulo, eu só tenho a agradecer a sua presença. Muito obrigado mais uma vez por você estar aqui junto com a gente, trazendo essa rapaziada sensacional, né? Verdade. Que a gente aprendeu a gostar desses meninos e admirar o trabalho deles. Gente maravilhosa, né? É verdade. Eu fico muito feliz. Eu começo aqui com você no ano, assim, e o resto do ano eu tenho energia, né, para estar ao lado dos meus amigos, né? E hoje, trazendo parte deles, né, eu fico muito feliz de estar com você para confraternizar isso. Né? Muito obrigado. Adeus, e agora eu quero que você chame o nosso próximo convidado. Pois é. Certo? Trouxe um rapaz muito, assim, um grande amigo, né? E tem um grande valor. Vou chamar ou você chama? Além de cantor, o que mais que ele faz? Só agora que ele vai falar no palco dele. Sabe que ele vai. Vamos lá. Você pode falar dele? Então tá bom. Vamos. Chama ele, menino. Silvio Costa. Ei, gostoso. Cadê os aplausos? Beleza, Silvio? Como é que você tá? Ó, ele falou que é pra você pegar no vermelho. Pegar no vermelho. Eu tô bom e bonito, graças a Deus. Tá bom, bonito. Opa. E gostoso. Chegou um cantor belo, eu tô bom e bonito, tô melhor ainda, né? Tá mais bonito que o Belo. Oh, tô, meu Deus do céu. Então tá bom. O Belo também tá começando agora, no seu primeiro CD, certo? O começo dele até que eu aceito, porque esse negócio de Belo é só pra elas. Pra mim é nada Belo. Quer dizer que Belo dele é quase mulher. Lógico, pra se você... ele encontrar, porque eu não vejo. Você viu, Paulo? Você viu beleza, Belo nele? Oh, tá. Barbaridade. Deus, então Deus. Tá bom. Vamos cantar? Vamos cantar. Valeu. Obrigado, Paulo Nascimento, por escrever a música. Obrigado a vocês por pedir. Isso! Obrigado! Obrigado, amigo! Tava tão mal cuidado, com o coração quebrado, sofrendo de solidão. E assim desesperado, com o trauma do passado, procurei uma solução. Numa sessão de terapia, eu senti naquele dia nascer uma nova paixão. A doutora, com muita ética, me disse que seria médica e cuidaria do meu coração. Ela é a médica mais linda e competente. Disse que eu era mais que um paciente e me beijou na hora da saída. Ela é a médica que curou todo o meu tédio. Seu beijo foi o remédio que salvou a minha vida. Tava tão mal cuidado, com o coração quebrado, sofrendo de solidão. E assim desesperado, com o trauma do passado, procurei uma solução. Numa
sessão de terapia que eu senti naquele dia nascer uma nova paixão. A doutora, com muita ética, me disse que seria médica e cuidaria do meu coração. Ela é a médica mais linda e competente. Disse que eu era mais que um paciente e me beijou na hora da saída. Ela é a médica que curou todo o meu tédio. Seu beijo foi o remédio que salvou a minha vida. Ela é a médica que curou todo o meu tédio. Seu beijo foi o remédio que salvou a minha vida. Mas que beleza! Ô, Silvio! Paulo, esta música quem pediu foi o Dr. João Salvador, que maravilha, que ofereceu para a Noêmia, que é sua esposa e é médica. Oh, olha, também que puderam, homem é doutor. Rapaz! Né? Peraí, você conhece ele, você escreveu a história eu dele. Acredito que, eu acredito que eu acho que ele escreveu que a história do homem. Gente, que coisa linda, maravilhosa, ele é né? Ele é feiticeiro. Feiticeiro. Além de feiticeiro, é macumbeiro. Eita, ainda bem que eu sou amigo dele, né? Ele não vai me complicar. Nós somos amigos dele, né? Seu João, muito obrigada pela sua audiência, pelo seu carinho, tá? E a gente, e você pode curtir também o Sertanejo Sem Fronteira pela rádio, das 9 às 11 da manhã. E eu vou tocar a médica pro senhor, tá bom? Isso. Certo? Vou tocar a Noêmia. Não toca pra olha, pra a ficar. Música agora vai chamar Noêmia. Noêmia, legal. Doutora Noêmia. Muito bom. Vamos lá, mais uma, Silvio, caprichando. Vem ficar comigo, quero dançar com você. Colar seu corpo em mim e dance assim, faz seu corpo estremecer. Colar seu corpo em mim e dance assim, faz seu corpo estremecer. Deixa eu sentir você, você tocar em mim. Bate seu corpo no meu, bate seu corpo no meu. Sentir você tremer, sentir você. Assim, assim, colado em mim, juntinho assim. Assim, uh-huh. Assim, uh-huh. Assim. Vem ficar comigo, quero dançar com você. Vem ficar comigo, quero dançar com você. Colar seu corpo em mim e dance assim, faz seu corpo estremecer. Colar seu corpo em mim e dance assim, faz seu corpo estremecer. Deixa eu sentir você, você tocar em mim. Bate seu corpo no meu, bate seu corpo no meu. Sentir você tremer, sentir você. Assim, assim, colado em mim, juntinho assim. Assim, uh-huh. Assim, uh-huh. Uh-huh. Assim, vem ficar comigo, quero
quero dançar com você. Vem ficar comigo. Quero dançar com você. Colar seu corpo em mim e dance assim. Faz seu corpo estremecer. Colar seu corpo em mim e dance assim. Faz seu corpo estremecer. É isso aí, Silvio Costa. Isso aí, Maria. Cantando bonito pra nós. E agora o Paulo vai, né? Pois o Paulo é. Vai. Parabéns, você cantou Obrigado. A música médica de minha autoria, né? E essa aí de quem que é? Essa música é do Silvio Costa. Oh! A Flávia tem a ver com isso ou não? Não. Pô, tem uns pedaços. Ah, uns pedaços. Uns pedaços. Uns pedaços assim do meio, uns pedaços da cintura pra cima, da cintura pra baixo. Como é que... Tem uns pedaços aí. Então... Tá bom. Não, é do pescoço pra cima. Eu pronto, já acertamos, Flávia. Eu ia chamar o Paulo pra escrever essa música comigo, mas eu falei, ele não sabe das intimidades, escrevo eu. Isso, então tá bom. Ele é feiticeiro, mas não doido. Mais um. Que maravilha, Silvio, que está animando aqui o nosso programa, viu? Isso, um prazer obrigado. Recebê-lo aqui, viu? Eu que agradeço que você, Paulo, por fazer esse convite. Sempre que você precisar, já sabe, não conta comigo, tá bom? Oh, não, conta comigo. Esqueci. Quando esquecer de mim, é só falar com a Maria, com a produção, isso. Com o Tony Sobrinho, né? Essas pessoas maravilhosas. A Maria tem um telefone, deu. Tem, claro. O pessoal do show, não, tem o meu telefone, o pessoal do show não liga nem para mim, liga para ela, marca o show aqui, entendeu? Pronto, chama eu, falou. Você, chama toda a equipe para nós fazer uma cantoria por aí. Além de ligar para levar você para cantar, doutor? Eles ligam para mim para pedir música. Que legal, que legal. Faça isso, que se você fizer, nós estamos juntos. E certo. Qual é a próxima aí? Amor Fatal. Ixi, nossa senhora. Vamos e a agenda de show, como é que tá? Olá, maestro! Tá, que legal. Saudade, amor. Passei o dia no trabalho, mas estou querendo tanto te encontrar pra te falar como foi o meu dia. 12 horas sem te ver, foi difícil, pode crer, a ansiedade doía. Eu pensava nas suas loucuras, nas aventuras das nossas fantasias. 12 horas é muito tempo, meu amor, eu não aguento tanto tempo sem você. O nosso amor é demais, o nosso amor é tão lindo. Eu te amo, eu te amo, meu amor, eu te amo. Eu te amo sorrindo. O nosso amor é demais, é uma loucura total. Com você sou feliz, eu me sinto feliz. Nosso amor é fatal. Eu pensava nas suas loucuras, nas aventuras das nossas fantasias. 12 horas é muito tempo, meu amor, eu não aguento tanto tempo sem você. O nosso amor é demais, o nosso amor é tão lindo. Eu te amo, eu te amo, meu amor, eu te amo. Eu te amo sorrindo. O nosso amor é demais, é uma loucura total. Com você sou feliz, eu me sinto feliz. Nosso amor é fatal. O nosso amor é demais, o nosso amor é tão lindo. Eu te amo, eu te amo, meu amor, eu te amo. Eu te amo sorrindo. O nosso amor é demais, é uma loucura total.
legal. Com você sou feliz, eu me sinto feliz, nosso amor é fatal. Rapaz, cantou bonito demais, rapaz. Oita! É porque o nosso amor é lindo, né, Paulo? Ah, com certeza. Né, Maria? Não tenha dúvida. Amor lindo, amor eu lindo. Eu acho que o amor de vocês é muito bonito. É. Não, nosso amor é lindo. Eu até chamei ele pra gente morar junto, mas ele ficou meio duro. Falei, nós dois homens não tem problema. Não tem, lógico. Imagina no aniversário dele. Ele vai chamar todas as amigas dele. E eu chamo as minhas. Lógico. Olha que festa. Já no pensou. Meu aniversário, eu chamo as minhas amigas e ele chama as amigas dele. Olha que festa. Eu não tenho ciúme dele nem ele de mim. A gente pode morar junto, não pode? Pode. Tá, tá só convidado. Que a, só que a Flávia não vai aceitar isso. Nem a Ricardina também. Nem a Ricardina. Silvio. Isso. Eu quero agradecer você, muito obrigada por você estar aqui junto com a gente mais uma vez. Isso. Agradecer esse monumento aí da nossa música. Eu quero agradecer também. Escreve coisas lindas, maravilhosas. E vamos mandar um abraço pro seu João Salvador, né? Seu tá João, abraçado. Obrigado. Seu João tá disse que gostou muito da música, que essa música ele vai guardar no coração. Que legal. Né? Nós vamos mandar um CD para ele. Vai, vai. Vamos, vai, né? Vai. Então, viu, seu João? Depois o senhor passa o endereço que nós mandamos CD para o senhor, tá bom? Isso. Pega aqui certo? Na produção com a Maria. Falou que diz que é ouvinte do programa, assíduo, não que perde legal. Um programa. E que ele falou, disse que ele falou de jeito, mas essa Maria José é linda, né? Ai, nossa senhora. Olha, homem que mente não vai pro céu, você toma cuidado. Então vai embora, vai embora daqui. Brincadeira, viu? Não, homem que mente, ele falou a verdade. É. Eu não disse que ele falou mentira. Falei, homem que mente não vai pro céu. Ele falou a verdade. Então tá certo. Então ele vai pro então céu. Então vai embora. Maria, eu quero agradecer o Paulo. Ele me deu 5 músicas. Tá nesse CD Sonho Lindo. Se alguém quiser, pode entrar no meu palco mp3.com. Silvio Costa, oficial. Quero mandar um abraço pra São Borja. O Valdetar tá me tocando lá. Tá tocando a nossa música lá, tá, que viu? Bom, tá né? tocando. A Ceixa Lima, em Recife, tá tocando nós. A Nilda Mesquita tá tocando a gente também. Ah, não, chega. Ó, depois eu falo pra vocês. Gente, brigadão. Precisou do show, liga pra Maria, que a gente vai, tá bom? Brigadão, Paulo. Olha, me convidou e eu venho, tá bom? Fica com Deus. Tchau, tchau. Sua presença, viu? Obrigado. Muito tchau, tchau. Bom. E dando continuação ao nosso programa, Paulo. E agora, né? Agradecendo a todos vocês que estão aí presentes e agradecendo também os nossos internautas. Principalmente você que tá aí curtindo, né? E se deliciando com as músicas dos meninos e também elogiando a nossa programação. Eu só tenho a agradecer a todos vocês. Muito obrigado. E agora, quem vem aí, Paulo? Vamos trazer uns convidados, um dos parceiros meus de composições, né? É o meu amigo Dinho Santos e Jorginho. Cadê os meninos, barbaridade? Ei, gostosura! Dinho, tudo bem com você, Dinho? Então tá, você fica... Pega o vermelho, Dinho. O de cabo vermelho, Dinho. E você, como é que tá? Bem, graças a Deus. Tudo bem, tal. Então vamos lá, vamos cantar bonito pra nossa galera. Bom estar aqui com você. Certico. Vamos lá, Maria, Dinho. E os meninos cantam bonito demais, hein? Canta, né? Ah, eu já conheço eles, já estiveram aqui comigo. Já de vez em quando aí tem gente pedindo música do aquele CD bom. Que você deixou comigo. Legal. E eu tocando e já tado também no musical ótimo, da rádio. Ótimo, obrigado. Tá bom? Vamos lá então, cantando bonito, maestro, capricha! 7 dias da semana, vou vivendo essa paixão, 168 horas de saudade e solidão. 7 dias da semana, que parecem ter fim, até as paredes choram por me ver chorando assim. Segunda eu tô no trabalho, cabeça no mundo da lua, e a terça eu chego atrasado e a culpa é sua. Na quarta me pego sem sono e viro a noite na TV. Na quinta tiro pra chorar, na sexta pra beber. Sábado tem festa e eu na mão mais uma vez. Domingo sem você é o pior dia do mês. 7 dias da semana, vou vivendo essa paixão, 168 horas de saúde.
segunda eu tô no trabalho, cabeça no mundo da lua. Na terça chego atrasado e a culpa é sua. Na quarta me pego sem sono e viro a noite na TV. Na quinta tiro pra chorar, na sexta pra beber. Sábado tem festa e eu na mão mais uma vez. Domingo sem você é o pior dia do mês. Sete dias da semana vou vivendo essa paixão. 168 horas de saudade e solidão. Sete dias da semana que parecem não ter fim. Até as paredes choram por me ver chorando assim. Sete dias da semana vou vivendo essa paixão. 168 horas de saudade e solidão. Sete dias da semana que parecem não ter fim. Até as paredes choram por me ver chorando assim. Paulo Nascimento. Que música linda, maravilhosa. Agora eu quero saber quem escreveu isso. Adivinha. Que música bonita, adivinha. Paulo Nascimento. Paulo Nascimento. Alexandre. E o João Gustavo, né? João Gustavo. E ficou maravilhosa, ficou com vocês dois. Oh, muito certo? Obrigado. Tem certeza que é mais uma que vão ficar pedindo no programa. Oh, maravilha, muito certo? Obrigado. Se Deus quiser. É, e já, o CD já está ali, já está guardadinho. Quem quiser pedir, pode pedir, que vocês já deixaram o CD comigo, viu, gente? É verdade. E as músicas do Paulo Nascimento são sempre maravilhosas, né? E a gente tem esse privilégio de ser amigo dele, de gravar essas canções lindas que ele compõe para a gente. E mais feliz ainda de estar aqui com você, podendo trabalhar na televisão e mostrar para esse povão aí o nosso trabalho. E eu vou falar para vocês uma coisa, é uma dádiva divina ser amigo do Paulo Nascimento. Não tenha dúvida disso. Aliás, eu tenho um grande... Eu quero dizer o seguinte, a primeira música sertaneja, né, que eu compus e foi com o Paulo Nascimento, e nós tivemos o prazer, né, Paulo, de gravar essa música com João Mineiro e Mariano. Olha, que beleza, né? Pra gente, a gente, o orgulho ninguém deve ter, mas a gente fica meio orgulhoso, né? Fica meio satisfeito, né? Então tá bom. Vamos passar um telefone de contato de vocês? Nosso telefone é em São Paulo, 0 operadora 11 4154-2433. Beleza. 4154-2433, falar com a Márcia Santos. Exatamente. Muito bom. Vamos cantar mais Vamos cantar mais? Maestro, capricha. Essa agora é só na gandaia. Gosto muito. Vamos lá, vamos cair na gandaia, Paulo. Que coisa boa. Gastei com as tendo que eu não pude gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Gastei com as tendo que eu não pude gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Forró, paguei cerveja pras mulher. No fim da noite eu voltei pra casa a pé. Fui pro forró, paguei cerveja pras mulher. No fim da noite eu voltei pra casa a pé. Eu gastei com as quengo que eu não pude gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Gastei com as quengo que eu não pude gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Chegando em casa, Deus do céu, que confusão. A dona encrenca me esperava no portão. Chegando em casa, Deus do céu, que confusão. A dona encrenca me esperava no portão. Eu gastei com as quengo que eu não podia gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Gastei com as quengo que eu não podia gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Cara, ela não quis explicação. Minha cueca tinha mancha de batom. Fui explicar, ela não quis explicação.
Minha cueca tinha mancha de batom. Eu gastei pasquendo que eu não podia gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Gastei pasquendo que eu não podia gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Daí em diante o palco meu e a baixaria só teve fim dentro da delegacia. Daí em diante o palco meu e a baixaria só teve fim dentro da delegacia. Eu gastei pasquendo que eu não podia gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Gastei pasquendo que eu não podia gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Gastei pasquendo que eu não podia gastar. Agora lá em casa o que é que eu vou falar? Gastei pasquendo que eu não podia gastar. Agora lá em casa. Falar o quê? Mas que beleza! Gostou? Opa! Dinho Santos e Jorginho cantando bonito. Eu anunciei uma música e veio a outra, mas tudo bem. Essa aí que a gente cantou agora é Gastei com as Quengas. Mas essa é boa demais, uai. Fiquei duro. Ficou durinho. Fiquei duro. Ah, engraçado. Você vê, Paulo, como que é as coisas? É, fica duro lá e vem aqui. Vem pra cá. Sete semanas de paixão, né? É verdade. Depois, se não deu certo, ele vai o quê? Vai gastar com as quengas. Vai gastar com as quengas, muito bem. Tá certo. Paulo, vamos agradecer aqui os nossos visitantes, né? Nós temos aí a Flávia, né, que está aí também nos prestigiando. A Flávia é a secretária do Silvio Costa. Ela que e a nossa cuida, também, ó. Ela que marca show. É a secretária. É, ela trabalha com o Silvio. É. Agora o Silvio diz que ela é uma boa secretária. Tá bom. Também, ó, temos, já tá filmando a gente lá. Já tá secretariando a gente também. Aí. Temos aí também o Valdeci. O Valdeci que está nos visitando também hoje, que é da dupla Valdeci e Negro Rei. Quem não conhece essa dupla maravilhosa, né? Temos aí também, Paulo, o Santos do Fole, sanfoneiro. É. E esse sanfoneiro arregaça bem, viu? Ah, com Nossa certeza. Senhora. Dá cada arregaçada, rapaz, o fole dele vai cair lá embaixo, no chão. E agora, nós vamos agradecer também a presença do Marechal. Marechal também faz parte de uma dupla, eles já cantaram aqui no meu programa, né? E hoje ele está nos visitando aí. Só que ele está de repouso, ultimamente. Então, agradecemos a todos os demais também que curtem o nosso programa, que mandam os seus recados, muito obrigado. E agora o Jorginho e o Dinho vão cantar bonito para vocês. Agora a gente vai cantar. Só na gandaia. Agora que é na gandaia, né? Agora que vai começar a gandaia. Isso, então tá bom demais. Então vamos lá, gente. Dinho Santos e Jorginho. Minha mulher, meu amor. E agora eu vivo só. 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 Só na gandaia. Só na zoeira, só na cachaça e mulherada a noite inteira. Só na gandaia, só na zoeira, só na cachaça e mulherada a noite inteira. Já rezei, pedi pra Deus pra nunca mais ela voltar. Tô gostando da ideia de beber e gandaiar. Quando ela foi embora, muita gente teve dó. Juro que achei foi bom. Coisa boa é viver só. Só na gandaia, só na zoeira, só na cachaça e mulherada a noite inteira. Só na gandaia, só na zoeira, só na cachaça e mulherada a noite inteira. Mulher.
pra Deus, pra nunca mais ela voltar. Tô gostando da ideia de beber e gandaiá. Quando ela foi embora, muita gente teve dó. Juro que achei foi bom, coisa boa é viver só. Só na gandaia, só na zoeira, só na cachaça e mulherada a noite inteira. Só na gandaia, só na zoeira, só na cachaça e mulherada a noite inteira. Só na gandaia, só na zoeira, só na cachaça e mulherada a noite inteira. Só na gandaia, só na zoeira, só na cachaça e mulherada a noite inteira. Só na cachaça e mulherada a noite inteira. Mas que barbaridade! Depois, viu, Paulo? É desse jeito. Gandaia, mulherada, cachaça, já viu? Depois, quando o ratinho chama lá, já ruim, né? Você viu? A música, no começo, era só tristeza só. Né? É, você viu? Minha mulher me deixou, não sei o que lá, né? Minha mulher me largou. Olha. E agora eu vivo só. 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 Ligo seu microfone. Tá ligado aqui? Tá, o Paulo. Enquanto o Paulo liga, enquanto o Paulo se liga, eu vou dar um recadinho aqui. Quero mandar um recado aqui pro meu amigo Tigrão e Beto Lene. O Tigrão e o Beto Lene também é uma dupla, né? E eles são da Zona Norte, cantores de forró. Coisa boa. Tigrão e Beto Lene, um abraço para vocês. Muito obrigado pela audiência, pelo carinho. E continue ligado, né? São da Zona Norte de São Paulo. Muito bom. E nós temos lá em Vila Velha também, Paulo. Nós temos lá uma galera de amigos policiais federais. Portanto, toma cuidado, viu? Uhum. É o meu amigo Nilson Carlos Sibien. Nosso amigo Coelho Preto do Mato, né? E todos lá de Vila Velha. É um perigo. Toda a base da Federal lá ligadinho, curtindo o nosso programa. Que maravilha. E mandando um abraço para todos os nossos artistas. Diz que a coisa hoje está boa demais. Oh, que bom. Diz que está bom, que o negócio está quente. Opa. Ah, moçada, obrigado pela audiência. E agora nós vamos deixar o Jorginho e o Dinho, né? Dinho Santos e o Jorginho. Desocupado, porque eles têm outros compromissos também, né? É verdade. É isso. Outros shows, né? É. Pois é. Verdade. Ô, Maria, só rapidamente, só para deixar registrado aqui a nossa tristeza, né, pela perca do nosso grande Zé Rico. Professor, né? Professor da música sertaneja. Simplesmente para deixar registrado, porque tudo que tinha que ser falado já foi falado dele. Não tem dúvida. Não é verdade? É verdade. É, o que eu não disse nada ainda, eu até tinha intenção de falar, mas, olha, tanta coisa que foi comentado, que foi falado, que eu acho que tudo que a gente falar agora, né? Exatamente. É só pedir a Deus, nas nossas orações, que Deus dê um lugar muito bom para ele, porque eu tenho certeza que ele merece, que ele foi uma criatura sensacional. Né? Com certeza. É verdade. Eu tive poucos encontros com o Zé, né? Uma delas foi lá no Hotel Jandaia, que era o ponto de encontro dos artistas, né? Aí eu mostrei uma canção para ele, ele mostrou 5 para mim. Ele era fominha, assim, da música, ele adorava também, o que fazia. É. Então, que ele transfira isso para os outros planetas, paz, né? E que transfira, assim, para o outro universo, que isso, não está dentro dos nossos limites de conhecimentos. Mas ele era um cara muito grande, não só aqui na Terra, mas como para transpor para outras dimensões. E eu quero dizer a vocês o seguinte, né? Às vezes, eu contando, eu falando, só mesmo para quem estava junto que se lembra. Eu tive a oportunidade de fazer a apresentação de 2 shows da dupla. Maravilha. Um foi no restaurante do Gaúcho, na Avenida Guarulhos, aqui na cidade. E o outro foi na churrascaria do Adão, no Jaçanã. Que eles se apresentaram lá e o seu Adão me convidou para fazer a apresentação do show deles. E eu tive o maior prazer, a maior satisfação em fazer esse trabalho. E hoje já fiz o meu programa de rádio, já fiz a minha homenagem, né? Já chorei bastante porque é dolorido. Entendo. E agora, gente, vamos em frente, vamos tocar as coisas bonitas que eles deixaram, que ele deixou para nós. É isso aí. Vamos pedir a Deus pela alma, pelo espírito dele, que descanse em paz e que tenha um lugar que ele merece, porque ele merece um bom lugar. Entendo. Tá bom? Verdade. Então tá certo.
só para registrar, né? Isso. Então tá aí. E cabe a nós continuar essa obra maravilhosa aí, né? Levando cada vez adiante a nossa música sertaneja. Muito bom. Estamos dispensados? Sim. Então vamos embora. Paulo Nascimento, prazer estar aqui com você. Mais uma vez, um grande abraço. Obrigado, Maria, Maria, um beijo, obrigado, Toninho. Paulo. Obrigado, Toninho. Abraço, obrigado. Toda a equipe aí. Parabéns pelo programa. Então é isso aí. Obrigada, meninos. E Paulo, agora quem é que nós vamos trazer, Paulo? Valeu, Jorginho. Jorginho, obrigado. Vamos trazer um caboclo aí, né? Um cabocão também decidido, né? Ele é decidido. Canta bonito demais. Canta bonito demais. Meu amigo, meu parceiro também, né? Compositor também? Claro. Oh, meu Deus do céu, que coisa linda, maravilhosa, né? Então vamos chamar? Chama você, vai, eu te dou essa felicidade de mais uma vez. Beto Gil! Beto Gil pra nós, gente! E daqui a pouquinho nós temos novidade também, tá bom? Betão, que beleza você estar aqui junto com a gente mais uma vez. É um prazer muito grande receber você. Obrigado. E vamos cantar, maestro! Vamos cantar! Capricha! Aquele edifício, moço, ajudei a levantar. Foi um tempo de aflição, eram quatro condução, duas pra ir, duas pra voltar. Hoje depois dele pronto, olho pra cima e fico tonto, mas me vem o cidadão e me diz desconfiado, tu tá aí admirado ou tá querendo roubar. Meu domingo tá perdido, vou pra casa entristecido, dá vontade de beber. E pra aumentar o meu tédio, eu nem posso olhar pro prédio que eu ajudei a fazer. Tá vendo aquele colégio, moço? Também trabalhei lá. Lá eu quase me arrebento, fiz a massa e pus cimento, ajudei a rebocar. Minha filha inocente veio pra mim toda contente, pai, vou me matricular. Mas me diz um cidadão, criança de pé no chão, aqui não pode estudar. Esta dor doeu mais forte, porque é que eu deixei o norte? Eu me pus a me dizer. Lá seca castigava, mas do pouco que eu plantava, tinha direito a comer. Tá vendo aquela igreja, moço? Onde o padre diz amém. Pois o sino e o badalo enche minhas mãos de calos. Lá eu trabalhei também. Lá foi que valeu a pena. Tem quermesse, tem novena, e o padre me deixa entrar. Foi lá que Cristo me disse: meu rapaz, deixe de tolice, não se deixa amedrontar. Quem criou a terra, enchi o rio e fiz a serra, não deixei nada faltar. Hoje o homem criou asas, e na maioria das casas, eu também não posso entrar. Fui eu quem criou a terra, enchi o rio e fiz a serra, não deixei nada faltar. Hoje o homem criou asas, e na maioria das casas eu também não posso entrar.
Ei, Beto Gil. Maravilha, hein, rapaz? Grande Paulo. Prazer receber você no nosso programa, não é? Obrigado. Tenho vindo aqui com você, né, já algumas vezes. Obrigado pelo programa que você vem de 15, a cada mês, né? É uma vez por mês. Uma vez por mês, e trazendo seus convidados aí especiais, sempre com muita gente legal, muita gente boa. Parabéns, né? São e meus amigos. Espaço, né, Paulo? Além dos grandes convidados que eu trago, são meus amigos, né? Eu tenho a honra de trazer para cá, né? Pois é, e lembrando que em breve tem música do Paulo Nascimento, meu CD, se Deus quiser, que tem tanta gente que grava a música sua. Né, Paulo? Todo aqui, acho que São Paulo inteiro já... É verdade. E mas... agora a gente está fazendo uma parceria legal para ter música do Paulo Nascimento no meu CD também. Não é música só do Paulo Nascimento, é minha com você, né? Não, é uma parceria nossa, né? Nós estamos trabalhando juntos aí, e eu fico muito feliz, verdade, né? E eu tenho certeza que essa parceria vai muito em frente, porque você tem uma grande afinidade, né, com a música. É, eu também tenho, né? É, então isso só tem que dar um resultado legal, né? É isso aí. Estamos juntos, sempre. Então vamos lá, Tony. Mais uma do... Mais uma música? Opa! Vamos lá, então. Essa moda é danada de boa, hein? Minha meiga senhorita, eu nunca pude lhe dizer. Você jamais me perguntou de onde eu venho e pra onde vou. De onde eu venho, não importa, hoje já passou. O que importa é saber pra onde vou. Minha meiga senhorita, o que tenho é quase nada, mas tenho o sol como amigo. Traz o que é seu e vem morar comigo. Uma palhoça no canto da serra será nosso abrigo. Traz o que é seu e vem correndo, vem morar comigo. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Tem um violão que é pras noites de lua. Tem uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, meiga senhorita. Vem morar comigo, doce meiga senhorita. Vem morar comigo. Dois, e se for preciso, a gente aumenta depois. Tem um violão que é pras noites de lua. Tem uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, meiga senhorita. Vem morar comigo, doce meiga senhorita. Vem morar comigo, meiga senhorita. Vem morar comigo, oh, oh. Vem morar comigo, meiga senhorita. Vem morar comigo. Beleza, Beto. Bom demais, né? Que música linda, né? Opa, que você resgatando as coisas, né? Coisa bonita demais. É verdade. Essa música é do Zé Geraldo, um conterrâneo também lá de Valadares, ali da cidade de Rodeiro, né? E eu tive a honra de gravar.
Aliás, esse disco aí tem algumas regravações, tem também Cabocla Tereza, que é um clássico da música caipira. Eita, coisa bonita, que foi sucesso com Tonico Tinoco, com Sérgio Reis, com Chitãozinho e Chororó e com tanta gente. Várias e eu regravei duplas, agora com a participação do Saulo Laranjeira, fazendo a declamação, que é o deputado da praça lá, o Saulo Laranjeira, trabalha no SBT. É. E o Joãozinho lá da Inesita fazendo a viola caipira. Ficou bem legal. Variedade. Mas você não marcou para cantar ela hoje, não, né? Não, hoje não, só na próxima. Então, na próxima vez que você vir, você vai cantar, hein? tá bom. Mas legal. Deixa eu pedir licença para você e para o Paulo. E nós vamos agradecer aqui o Marcos. O Marcos é do Rio Grande do Sul. É o Marquinhos do Acordeon. Maravilha. Quem sabe vocês até seja conhecem. Seja bem-vindo, né? E isso, tá ligado, curtindo o nosso programa. Portugal, nós, lá no Alagados, que ele mora no Alagados. É o Wilson Carvalho, é o nosso primo, primo do Tony Sobrinho. Caramba. É músico também, está em Portugal e diz que vai levar o primo para lá, que diz que o negócio lá é bom demais, né? Então tá bom. Obrigada, primão Wilson, Wilson Carvalho. E nós temos também a dona Ermelinda e o seu João. É da onde? De Pretória, na África do Sul. Ah, oh, coisa boa, que mundão, hein? Né? Que prazer, né? Saber que as pessoas estão tão distante da gente, tão pertinho através da internet, né? Então tá bom. Ô Gil, passa o seu telefone de contato e vamos cantar mais uma, né, Paulo? Com certeza. Então, eu tô inclusive homenageando a África. Tá vendo aqui os... Aqui, no, aqui, ó, aqui, aqui. É aqui, verdade, aqui, olha. Ó, tá vendo aqui, Paulo Nascimento? Eu tô, claro. Tá vendo? Aqui, então... ó. O meu telefone é 911 São Paulo, 972214996. 72214996, colocando o 9 na frente. E tem o site que é betogil.com.br. Beto com dois T's. Betogil.com.br. Isso. Maestro, vamos mandar mais uma, que é muito gostoso ouvir esse cara cantar. Vamos lá. Roda boa. Tem um sabiá cantador, que coisa linda é a sua canção, que todo dia faz a sua poesia na cumieira do meu barracão. E quando chega a primavera, que alegria, dia e noite, noite e dia, sou feliz aqui. Cantar do sabiá na laranjeira, beijo a minha companheira e faço a minha oração. Um certo dia acabou-se a alegria, que triste cena, tão difícil de se ver. Um caçador com sua gaiola de alçapão aprisionou, levou embora o poeta do sertão. O meu lugar agora é triste todo dia, sem a bela companhia do maior cantador. Em uma gaiola agora na cidade grande, aprisionado não sei onde, vive o grande trovador. Amigo, se ouvir esta canção e sentir no coração uma vontade de chorar, não perca tempo e já estenda
estenda a sua mão, traga de volta a majestade, o poeta do sertão. Alô, amigo, se ouvir esta canção e sentir no coração uma vontade de chorar, não perca tempo e já estenda a sua mão, traga de volta a majestade, o poeta do sertão. O poeta do sertão, o poeta do sertão, o poeta do sertão. Ei, Beto Gil! Demais, né? Rapaz, você me emociona, né? Como amigo, como parceiro, né? E emociona a gente também, viu? O coração da gente quer, de repente, ele fica assim meio de lado, ele quer virar de bico pra cima, rapaz. Ô, Maria José, obrigado pelo carinho. Você é maravilhosa, né? Aquele operador maravilhoso que tem ali do outro lado, que você sabe que é uma parceria que vocês têm de tanto tempo, de sucesso. Tony Sobrinho, né? É o Tony Sobrinho, né? Que é cantor, além de estar dando aquela força ali, um grande cantor, né? Você sabe aquele cantor que é mil e uma utilidade? É ele, é o Tony Sobrinho. E o que eu queria dizer também, que o Paulo Nascimento, eu tenho uma admiração tão grande por ele há muito tempo, e de um certo tempo para cá aumentou mais, porque eu comecei a compor junto com ele. Né? Nós temos uma parceria legal, quer graças a Deus. Quer dizer que o amor está aumentando. Cada dia que passa, o amor aumenta mais. Né? Não tem a dúvida. Então, tá bom, gente. Eu quero agradecer você, Gil. Né? Obrigado. Por eu estar que agradeço, aqui com a gente, agradeço. Mostrando essas coisas lindas, maravilhosas, mexendo com o coração da nossa moçada. E esperar você muito breve, se Deus quiser, aqui com a gente, tá bom? Um beijo maior do que o Brasil para você, pro Paulo, valeu, pro Tony, para toda a produção. Deus abençoe a todos e muito obrigado, porque tem muita gente boa para cantar ainda. Nós que um agradecemos. Com Deus. Daqui a pouquinho nós vamos ter até um japonês cantando bonito para nós. Fique embaçado. Daqui a pouquinho. Valeu. Muito bom. E agora eu quero trazer Paulo. Vamos lá, né? Hoje é a primeira vez que ele vai se apresentar aqui no nosso programa, na nossa TV, mas eu já conheço, já tive o prazer de trabalhar, já de trabalhar com ele, né? A gente já é amigo, graças a Deus. Mais um amigo que eu encontrei, né? Uma pessoa maravilhosa, certo? E esse amigo foi trazido aqui por uma pessoa muito querida também da Maria José, que é o Benê Soares. O Benê Soares é um dos participantes da banda Oitê, uma banda de vaneirão, de forró, cantam de tudo e faz um sucesso, está fazendo um sucesso bom, tremendo, né? Aqui no nosso São Paulão. Tá então bom? Vou deixar você chamar o seu convidado. Nosso convidado. Nosso convidado, porque é seu também e você vai prestar muita atenção. Com E eu tenho certeza que você vai gostar dele também. Fico feliz por você. Então vamos receber aplausos para Belo Lima. Ei, coisa boa. Beto, pega esse de cabo vermelho. Isso. Obrigado. Tudo bem, Beto? Belo? Eu não sei porque que eu quero chamar você de Beto. Mas pode me chamar de Belo. Isso, fica pra cá, vem pra cá, vem aqui. Obrigado pelo convite, viu? Eu que agradeço você, né? Eu gostaria e eu queria, né? Já tinha falado com você que você conhecesse o Paulo Nascimento. É um prazer, né? Quem sabe se é, né, a partir de hoje que a gente vai estar fazendo a nossa parceria, né? Não tenha dúvida. Quem vamos sabe, trabalhar. Né? Mais um parceiro, hein, Paulo? Opa, vamos então tá bom. Então vamos mostrar um trabalho seu? Vamos lá? É o primeiro trabalho do Beto Lima. Capricha, maestro! Rocha Romântico da Bahia. Julgando
fazendo. É fácil condenar, sem ter certeza se há motivos. Não é justo uma pessoa pagar por maus entendimentos. Mas eu tenho uma certeza, já não vou mais passar por isso. Põe na sua mente, eu não sou o que você pensa. Eu não tô nem aí, se pensa o pior de mim. Tenho andado por aí, vejo o valor que dão em mim. Não quero nem pensar, pois o pior eu já passei. Nos lugares onde andei, sem ter certeza se há motivo. Não é justo uma pessoa pagar por maus entendimentos. Mas eu tenho uma certeza, já não vou mais passar por isso. Põe na sua mente, eu não sou o que você pensa. Eu não tô nem aí, se pensa É um prazer te conhecer, né, musicalmente. Já tinha ouvido falar de você, né? Mas que CD bonito você está. Graças a Deus estamos fazendo o primeiro CD aí. Se Deus quiser, vai dar certo, né? Eu não tenho dúvida. Essa música que você cantou é só sua, né? Isso. E a próxima também? Isso. É Amor de Mãe. Essa música Amor de Mãe é uma homenagem que eu fiz à minha mãe. Né? Amor de Mãe, eu fiz também eu tenho uma música com esse nome, né? Mas que bom, nós amamos as nossas mães. É uma música marcante quando se fala de mãe, né? Não tenha dúvida. E qual você vai cantar do próximo seu CD? Amor de Mãe. Amor de Mãe? Amor de Mãe. Então vamos lá, Toninho. Vamos fazer homenagem à minha mãe e a todas as mães, né? Não tenha dúvida. Então é isso aí. Vamos lá, a produção é com Tony Sobrinho. Chega lá. É isso aí, Tony. Belo Lima. Fique assim, a vida prega tantas provações. Nunca se lamente pelo fardo que o Senhor te deu, pois Ele não dá o que não podemos carregar. A tua força é tanta que os teus problemas sempre resolveu. Ser mãe é padecer,
mas é um dom que Deus te deu. Por isso um amor maior do mundo chama a mãe. Mãe, amor igual ao teu não tem. Mãe, Deus te fez pra nos criar. Este amor imenso foi Deus quem deu pra te blindar. Com padecer, mas é um dom que Deus te deu. Por isso um amor maior do mundo chama mãe. Mãe, amor igual ao teu não tem. Mãe, Deus te fez pra nos criar. Este amor imenso foi Deus quem Eu vejo você assim tão calmo, tão tranquilo, conversando com a gente, né? Vindo aí falar comigo. Eu falei, meu Deus, esse cara é tão tranquilo, né? Ele deve cantar. Só que canta, assim, né? Mas, de repente, né? Surpreende. E não é que ele mexe bem? Você viu ele dar uma mexidinha? Já, essa qualidade não reconheço, não, mas não. Musicalmente ele é muito bom. Tem que trazer alguma coisinha da Bahia, né? Tem que trazer alguma coisinha da Bahia. Ah, claro, né? Claro. Tem que mexer, que as mulheres gostam, gosta, né? Então, isso é muito gosta. Bom. Faz parte do trabalho. Tem que ter um molho, né? Isso. Me diz uma coisa. É o seu primeiro trabalho? Isso, é meu primeiro CD. É, e você já, como que é? É um trabalho livre? É não, você um que está fazendo? Independente. Independente, tá? E se aparecer alguma gravadora que te interessa, você está aí? Estamos aí, né? Estamos aí. E se aparecer algum compositor que quer colocar uma música com você, também tem chance ou não? Demorou. Opa. Não. Só tem música dele, rapaz. Fazer um compositor que queira também... fazer parceria. Opa, e alguém que queira gravar a música do Belo Lima também, é só ligar, né? Tá bom. Estamos aí. Então, o Paulo, ó, tava até conversando com o Paulo ali. O Paulo falou, ó, Maria, tá muito bom, ele canta bonitinho, tá muito bom, mas tá faltando uma música minha nesse CD. Estamos aí, né, Paulo? Opa, Belo, valeu, cara. Então tá, muito Paulo, bom. Você agradeço. Vai ver, ele vai, ele... Nossa senhora, né, eu tenho certeza, porque pra... Olha, aqui tá todos esses amigos aqui, né, que são parceiros, como né? se diz, parceiro do amigos, Paulo é. E praticamente filho, né? Porque não tenho dúvida. A gente sempre trabalhando na juntos, composição. Né? Esse aqui é um professor, é um, não, né? Nada disso. Nada a gente tá disso. Sempre... A gente está começando, a gente tem que estar perto dessas pessoas para aprender mais um pouco, isso, né, Maria? Opa, isso. É da minha forma, eu aprendo com você também, com certeza. Acho que o ensinamento da vida é essa, né? A gente aprendendo cada dia mais um com o outro, né? Com a criança, com todos, né? Estão o aprendizado nossa... da vida, né? Não tenho a dúvida. Tem mais alguma faixa que você gostaria de mostrar para o povo? O CD está na mão. Tem aí, aqui, Maria. Palavra. Eu gostaria de ter uma música aqui que eu acho muito bonita também, essa 11, Tenta Compreender.
Ah, já. Então nós vamos fazer o seguinte. Você vai cantar mais essa que você acha que é uma música. É uma música, né? Que eu gosto, né, Maria? Você gosta? Também, que eu fiz, e geralmente... É uma das composições que eu acho que marca mais também. Você tenta compreender. Uma música bem romântica, uma música... Qual é a 11, faixa? Tenta a 11, compreender. Viu, Toninho? Como é que é? Como que é o nome dela? Tenta compreender. Tenta compreender. Tenta compreender. Vê se vocês Legal. Tentam me compreender, viu, gente? Certo? Tá bom, pra quem Beto? É apaixonado, é uma música que fala tenta bem me compreender. Lá do fundo do coração. Legal. Então vamos lá. Fechado. Valeu, cara. Obrigado, Toninho. Pensando em você, estou contando os minutos pra te conhecer. Você parece estar confusa, parece indecisa em me conhecer. Você fala que na hora exata vai aparecer. Às vezes fico imaginando como é você. Minha imaginação é tudo que sonhei. Espero que não mude nada, seja exatamente o que eu imaginei. E seja simplesmente a bela que eu conhecerei. Seja sempre assim, como você é e como sempre foi. Seja sempre assim, aquela extrovertida que me tenta compreender que és a alegria do meu coração. E sem você, perto tudo é imaginando como é você. Na minha imaginação é tudo que eu sonhei. Espero que não mude nada, seja exatamente o que eu imaginei. E seja simplesmente a bela que eu conhecerei. Seja sempre assim, como você é e como sempre. Seja sempre assim, aquela extrovertida que me encantou. Tenta compreender que és a alegria do meu coração. E sem você, por perto tudo é solidão. Seja sempre assim, como você é e como sempre foi. Seja sempre assim, meus amigos. É isso aí, Paulo. E hoje nós, eu e o Paulo Nascimento, nós temos a imensa satisfação de lançar para o planeta inteiro, né? Belo Lima. Obrigado. Pela Obrigado primeira vez aqui na TV. Obrigado, Tony. Eu agradeço a oportunidade. Maria, muito obrigado por ter me recebido, tanto na tua casa, quanto aqui no teu estúdio, viu?
É um prazer imenso estar do teu lado aqui. Eu que agradeço você. E o professor, né? Professor. Prazer por ter te conhecido, tá? O prazer é todo meu, Roberto. Maravilha. Se Deus quiser, a gente vai ter aí o nosso trabalho junto. Vamos trabalhar. Porque o trabalho é o fruto de tudo. Se você acredita nisso, vamos lá trabalhar, sim, com certeza. Com certeza, estamos juntos. Obrigado pela sua presença aqui, viu? É a oportunidade, eu que agradeço a oportunidade de ter recebido o convite, né, Maria? E ter. A Maria fala muito bem de você e falou: não, você vai ser a sua cara, vocês dois juntos. Legal. Então, que bom. Não fala tudo que eu falei dele, não, viu? Não vai ficar muito. Se não estraga. Tá bom? Maravilha. Agradeço, Maria. Obrigado, viu, pelo convite. Eu que agradeço você, tá? Você e o Paulo, que agora vão de hoje em diante serão amigos, se Deus quiser. Muito obrigada, viu, Belo? Pode pôr o microfone no lance. Ô, Paulo, não é uma felicidade quando a gente consegue mais um amigo, Paulo? Né? É uma felicidade muito grande. Eu, principalmente, quando chega uma pessoa aqui que eu nunca vi, que eu não sei nem quem é, eu recebo de coração, trato muito bem e sinto a felicidade de ter encontrado mais uma criatura que, né, que pode ser um grande amigo da gente. Né? Que não está funcionando, mas está, né? Tá, é que está tão baixinho, viu? Assim, mas, viu, Maria, é um prazer muito grande, eu acho que trazer essas pessoas para o nosso lado, né? São sonhadores como nós, né? Isso. E estão sempre aí para dar o melhor deles, né? Já que eles são sonhadores, vamos sonhar junto, né? Não tenha dúvida. É isso aí. Vamos somar, a corrente agora, fica melhor. É, agora nós temos uma coisa. Eu hoje estou muito feliz, você sabe que cada vez que ele aparece por aqui, eu fico contente, alegre, satisfeita e muito feliz. Né? Entendeu? Tem um produtor aí que está ficando nervoso, né? Porque ele... é amigo meu, é amigo seu, né? E amigo de todos os nossos companheiros da música brasileira. Não tenho dúvida. É um japonês muito querido de todo mundo, da mulherada principalmente, não né? Não tenho dúvida. Eu vou te contar, eu vejo ele com cada gata, rapaz. Ele é forte. O menino é pequeno, mas é forte. É forte. Eu nem vou falar o primeiro nome, é você que fala, vou então falar só o segundo. Gente, aplausos. Aplausos para Piqui... Massaro! Ei, beleza! Muito bom! Ei, gente! Como é que você tá, meu bem? Eu tava assustado ali atrás. Tava assustado. Porque eu não sei como é que vocês iam chamar a gente pra chegar. A promessa era outra, né? Pois é, então, mas eu fiquei bem aliviado, tô aqui. Tá. Agora o Tony tá vermelho ali, ele anda pra lá, pra cá, porque você para de falar essas coisas. Mas você não viu ele falar que ia puxar o facão? Pois é. E toma cuidado, que ele tem um facão lá embaixo da cama, hein? Né? Deus o dele, tô fora. Daqui eu passo direto no portão. Mas eu já falei pra ele, falei, ó, você tira esse facão daqui, que você pensa que você vai usar em outra pessoa, pode ser que eu queira usar esse facão. Aí já era, hein? Aí já era. E além então, disso, bom. Ele é faixa preta também. Ah, aí que é ruim, hein? É ruim. Então tá bom. Pique, é um prazer receber você aqui. Poxa, prazer. E eu quero ouvir você cantar. Prazer e todo toda meu. A nossa galera também, com certeza, vão admirar. Vamos lá. Começar com a música do meu amigo Paulo Nascimento. Eita! Né? Chove, solidão! Estrelas demais. Lembre que um sonho não volta atrás. Chega perto e diz: anjo. Se você sente o corpo colar, solte o seu medo bem devagar. Chega perto e diz: anjo, bem mais perto e diz: anjo, se uma coisa louca sai do seu olhar, fique em silêncio, deixe o amor entrar, pra que tanta pressa de chegar, se eu sei
Se eu sei o jeito e o lugar, se você vê estrelas demais, lembre que um sonho não volta atrás. Chega perto e diz: anjo. Se você sente o corpo colar, solte o seu medo bem devagar. Chega perto e diz: anjo. Bem mais perto e diz: anjo. Se uma coisa louca sai do seu olhar, chamando o anjo chegou. Seu anjo tá aqui do seu lado. Esse anjo tem dono. Ai. É melhor não mexer, não, sabe? Ouvi dizer que o dono luta. Tem facão, tem faixa preta. Faixa preta, né? Tô fora. Tá bom, então. Então eu quero pedir licença para você e agradecer que, juntamente com o Paulo Nascimento, o Fernando e a Mônica são da Praia Grande. Certo? Mandando um abraço aí para a galera de cantores do programa da TV Tarumã. Para todo mundo, obrigada. Temos também na Associação, é a Associação dos Metalúrgicos Aposentados de Guarulhos. Lá nós temos a Luzia, a Vera, o Edmilson, que é o presidente da associação. Temos o Dedé, o Rider, e temos também o advogado lá da associação, que é o doutor... Adriano. Doutor Adriano. É isso aí. Muito bem. Então, um abraço para toda a galera lá da Associação dos Metalúrgicos Aposentados. E temos a Maria Helena também, né? A Maria... Amiga. Tá escondidinha ali. Ei, barbaridade. A Maria Helena também faz parte da associação. Ah, não sabia. É. Parabéns, viu, Maria? Ela que toma conta do dinheiro do povo lá. Ah. vamos chegar lá. Ficar ela mais falou, próximo, né? Ela falou pra mim que é tanto dinheiro que ela ia gravar um disco pra cada cantor da TV Tarumã. Oh, barbaridade. Maria Helena, obrigada, viu? Por você estar aí junto com a gente, participando, dando essa força gostosa, cuidando aí da nossa turma. E agora o Pique vai cantar mais uma, né, Paulo? É, eu espero que sim. Agora é do Paulo. Agora é do Paulo. Oh, se não cantar, paga a multa. Viu? Opa! Chove, solidão! Ainda me ama e tem saudade de mim, e aquele amor não passou. Pensa em mim, volta pra mim, meu corpo te chama. Jura pra mim, sonho meu, que ainda sou eu seu. Eu viajei em outros corpos.
Eu cometi tantas loucuras e não fui feliz. Só agora entendo o mal que eu me fiz, tentando enganar em vão meus sentimentos. Distante do seu coração, a vida não é nada, não. Está faltando paz, o sol não brilha mais, chove solidão. Eu já tentei não te querer, tá impossível te esquecer. Aqui tudo é tão frio, meu mundo está vazio, longe de você. Aqui tudo é tão frio, meu mundo está vazio, longe de você. Eita barbaridade! Isso é música pra mais Demetra, nossa senhora! Pode encher o seu mundo, meu filho, já cheguei, tô aqui. Paixão demais essa música, né? Nossa, você tava inspirado, hein, rapaz? Tá, mano. No dia que eu escrevi essa música, tava virado pra lua. Isso não é inspiração, não. Isso é paixão, meu. Paixão, meu. Mas essa canção é linda demais. Linda, né? Linda, linda, linda. A melodia, a letra, né? O Paulo mais o Elias Muniz foram muito felizes nessa música. Viu? É verdade. Você quer passar um telefone de contato? É bom, né? Aquele escritório de bolso que a gente carrega. Que é o 011 São Paulo, 99980-4526, ou então no site www.piquemassaro.com.br. Lembrando que o pique é com mamudo. Pique? Massaro. Muito bom. Então é isso aí. Você tá com uma ideia. Maria José tá com as mais ideias. Não, mas deixa pra lá. E o produtor é bravo, né? Oxe! Deixa pra lá que agora eu lembrei do facão. Se cuida. Tá bom, vamos cantar mais uma então. Vamos lá. Agora eu vou cantar aquela canção que você gosta muito. Ah, né? Pelo amor de Deus, agora você vai cantar muito. Na colônia japonesa. É, isso aí. Saudade é a lembrança do amor que um dia deixei ali. Saudade é a nostalgia do Japão que eu nunca esqueci. Boneca linda, dourada, o sol que nasce vem me contar que nos teus olhos iluminou duas pérolas a rolar. Se você não me esqueceu, sei que também vou lembrar do abraço que te dei, meu bem, no momento de voltar. Saudade é a lembrança
deixei ali. Saudade é nostalgia do Japão que eu nunca esqueci. Watashi no kokoro wa namida de yureru kedo kanashii chōchō wa ozora e kaeru. Saudade é nostalgia do Japão que eu nunca esqueci. Kanashii chōchō wa Japão que eu nunca esqueci. Kanashi chōchō wa ozora e kaeru. Saudade é a nostalgia do Japão que eu nunca esqueci. Quem não curtiu essa música, hein, Paulo? Nossa Senhora! É da nossa época, né? Isso é coisa linda, né? Nossa. Realmente. Zopique vem aqui não cantar essa música, eu mato ele. Ele não vai embora. A mulher José fala: você vai cantar minha música? Já, se é dela, eu não sei, mas que eu vou cantar, eu vou, né? Não, mas essa é uma canção que os Incríveis. Imortal, né? É imortal, fizeram um baita sucesso no Brasil, né? É, nossa, eu lembro que eu empinava a pipa na rua, essa música não parava de tocar, né? Tocava todas as horas, todos os dias. E foi parar dentro da sua cabeça, né? Pois é, menino. Por coincidência, né? É. Tá. Imagina, muito. Naquela época eu nem pensava em... Nem pensava em ser cantor, né? Não, eu cantava aquelas minhas músicas japonesas dentro da colônia, né? Ah, porque tá. Meus irmãos todos são metidos a cantor e músico. Então a gente sempre participaram daqueles eventos da colônia e tal. E eu desde piquititico, né? Não é que eu cresci muito, mas eu era bem menor. Eu frequentava a colônia cantando as músicas infantis da época. Ai, né? Que beleza, né? Ô, Pique, eu só tenho a te agradecer, Pique. Muito obrigada por você estar mais uma vez comigo. Para mim é uma felicidade enorme quando vocês aparecem, principalmente junto com o Paulo, né? O Paulo é uma figuraça, né? É o doutor que não é doutor, vai. Ele é amigo. O Paulo é... É um doutor que é médico. Pois é. O Paulo é humano. É, só que o Paulo é um doutor diferente, né? Um Paulo que defende as nossas causas, né, Paulo? Não tenho dúvida. Sem a música, o mundo, eu acho que seria muito mais triste, né? É. Então, o Paulo é amigo de todo mundo, né? É. Assim, todo mundo que eu conheço, assim, que é do meio musical. E eu quero também aproveitar e mandar um abraço pro meu cunhado. Meu cunhado mora na cidade de Lins. O nome dele é Cláudio dos Santos Grangeia. Ele foi soldado, ele foi delegado... Ele foi da Polícia Civil, ele foi da Federal. Hoje, sabe o que ele é? Advogado. Pronto. É colega. Hoje ele é um advogado e ele estava comentando com o Toninho, falando: ô, Tony, você sabe da maior. Eu, quando eu era policial, eu brigava, prendia bandido adoidado. Hoje eu solto. Hoje eu solto. Ele comentando isso, porque quando era policial, né? Trabalhava. Era a função dele, né? Trazia os caras pra grade. Sim. Hoje ele é advogado, ele solta. Não tem dúvida. É a nossa função, né? É isso aí. Cunhado, um abraço pra você, viu? Obrigado pela sua audiência do nosso programa. E, inclusive, ele está até no mural da TV, mandando recado para mim. Diz que curte o programa todos os dias, lá na cidade de Lins. Cláudio, e ele já fez uma divulgação naquela redondeza tudo ali. Na cidade vizinha. Falou: Maria, aqui é uma. Você aqui é uma loucura. Toca mesmo essas músicas sertanejas, porque o povo aqui é caipira. Eu falei: coisa boa, né? E lá quase não tem japonês, né? Naquela banda não tem, não, né? Não tem muito, Tupã, não. Né? Aquela... Nossa Senhora! O que, que os japoneses fazem em Tupã? Tupã? É. Ali é a terra do cocó, não é? É ovo. É galinha, galinha. Galinha e ovo. O ovo, o pessoal lá é forte nisso. Então tá bom, Pique. Obrigado, Zaneta. Muito obrigada, viu, meu filho? A gente, eu gostaria de ficar batendo papo com você aqui a tarde inteira, mas tem mais gente pra cantar. Não, mas o Tony xinga nós. Ah, ixi, e o facão, né?
Muito bem. Meus amigos, nós estamos aqui, eu e o Paulo Nascimento e toda essa galera gostosa. Estamos aqui na TV Tarumã para todo o universo. Isso. E o nosso site é muito fácil, www.tvtaruma.net. Certo? Com certeza. E para você acessar, gente, nós começamos o nosso programa às 18 horas, de repente um pouquinho mais tarde, porque às vezes tem um probleminha na internet, outra qualquer coisinha. Não tenho dúvidas. Mas toda quarta-feira nós estamos aqui com essa galera gostosa, cantando bonito para vocês. E agora nós temos mais gente, né, Paulo? Temos. Você tem alguma coisa para falar, Paulo? Pode falar também. Não, eu tô de boa. Seu programa, você fala tudo por mim. Tudo que eu quero falar, você fala. É um programa de pessoas maravilhosas que vêm aqui, né? Eu quero sempre trazer mais um artista e depois é você, tá bom? Não vai esquecer. Tranquilo. Então, tem aquele novo convidado que chegou, né? E tem mais convidado? É aquele convidado que chegou. Ah, tá legal. O Marcos Lu, né? Então, a gente vai administrar isso de boa no seu tempo, né? Isso. Então, vamos trazer mais um artista. Vamos lá. Eu quero trazer aqui agora um elemento da banda Uaitê, né? Uma banda sensacional que está assim, num pedestal já chegando quase no meio da escada já. O caminho é longo, mas... E hoje eu tenho um elemento da banda aqui que já sempre cantou solo também. Antes da banda ele já cantava solo. Depois ele teve uma dupla sertaneja. E hoje ele vai cantar solo aqui porque ele veio trazer um amigo, né? Inclusive ele veio junto com o Belo Lima, né? Aqui no programa. E eu não deixei ele escapar. É o Benê Soares, que vai entrar para cantar bonito, né? Ei, Benê! Olha lá, Benê! Isso! Tudo bem, Benê? Tudo jóia? Tudo jóia. Então tá bom. Vamos cantar bonito? Vamos nós. Vamos. Então vamos lá. Caprichando aí. Cadê o maestro? Festa de rodeio faz pular meu coração. Calça minha bota, põe o cinto e o chapéu. E arrumo a garota dos olhos cor de mel. E arrumo a garota dos olhos cor de mel. Se não tem cadeira, eu sento até no chão. Não preciso luxo, sou vaqueiro, sou peão. O toque do berrante aumenta a minha emoção. Eu não tenho pressa de ir embora daqui não. Eu não tenho pressa de voltar pro meu colchão. Ei, ei, não tem não. Eu não tenho pressa de ir embora daqui não. Ei, ei, não tem não. Eu não tenho pressa de voltar pro meu colchão. Calça minha bota, põe o cinto e o chapéu. E arrumo a garota dos olhos cor de mel. E arrumo a garota dos olhos cor de mel. Se não tem cadeira, eu sento até no chão. Não preciso luxo, sou vaqueiro, sou peão. O toque do berrante aumenta a minha emoção. Eu não tenho pressa de ir embora daqui não. Eu não tenho pressa de voltar pro meu colchão. Ei, ei, não tem não. Eu não tenho pressa de ir embora daqui não. Ei, ei, não tem não. Eu não tenho pressa de voltar pro meu colchão.
beleza! Mas você tá bom demais, rapaz! Gente, como eu disse, o Benê faz parte da banda White. E como que tá a banda? Oh, graças a Deus, tá beleza. Beleza, tá fazendo, né, bastante coisa por aí. É, tô sabendo. É, a gente tá trabalhando. Tô sabendo. E eu tive a felicidade, gente, de lançar o CD dessa banda aqui pela gravadora Tarumã, né? É isso aí. E tô feliz com o sucesso que vocês estão fazendo, viu? Opa. Também, né, o Tony Sobrinho, que participou da gravação, sim, do lançamento do DVD, né? Isso. Participou da gravação do DVD, depois do lance da festa, do lançamento. Também, ficou muito bom. Foi muito bom, né? Gostei muito. Muita presença, gente, de vocês lá com a gente. É isso aí. Então, vamos passar um telefone de contato? Vamos. 2469-2536. Muito bom. E vamos cantar mais uma? Vamos. Vamos lá? Vamos lá. Que nós ainda temos mais gente. Opa! Coisa modificou, estou gostando da proposta que a vizinha me falou. Vai botar uma pensão e vai fazer comida boa. Eu sou o convidado pra fazer inauguração. No dia eu cheguei lá, tinha uma surpresa me esperando. Tinha três cozinheiras com suas comidas prontas, esperando pra me experimentar. E de todas três eu tive que provar. Eu fiquei gostando do cozido da primeira, mas também gostei do cozido da segunda. Depois de comer o cozidinho da terceira, todas três têm um cozinhado bom. Eu fiquei gostando do cozido da primeira, mas também gostei do cozido da segunda. Depois de comer o cozidinho da terceira, todas três têm um cozinhado bom. A coisa modificou, estou gostando da proposta que a vizinha me falou. Vai botar uma pensão e vai fazer comida boa. Eu sou o convidado pra fazer inauguração. No dia eu cheguei lá, tinha uma surpresa me esperando. Tinha três cozinheiras com suas comidas prontas, esperando pra me experimentar. E de todas três eu tive que provar. Eu fiquei gostando do cozido da primeira, mas também gostei do cozido da segunda. Depois de comer o cozidinho da terceira, todas três têm um cozinhado bom. Eu fiquei gostando do cozido da primeira, mas também gostei do cozido da segunda. Depois de comer o cozidinho da terceira, todas três têm um cozinhado bom. Gostando do cozido da primeira, mas também gostei do cozido da segunda. Depois de comer o cozidinho da terceira, todas três têm um cozinhado bom. Eu fiquei gostando do cozido da primeira, mas também gostei do cozido da segunda. Depois de comer o cozidinho da terceira, todas três têm um cozinhado bom. Eu fiquei gostando do cozido da primeira, mas também gostei do cozido da segunda. Depois de comer o cozidinho da terceira, todas três têm um cozinhado bom. Oh, beleza. Beleza. Muito bom. Então é isso aí. É, eu estou feliz de estar com você aqui hoje. Você veio visitar a gente, né? Felicidade é mais minha ainda, viu, Maria José? Muito bom, muito obrigada. Então vamos cantar? Está chegando mais artista para cantar. É. E vamos cantar mais uma então? Vamos fazer essa inteira. Vamos lá, cadê o maestro? Aí. Cada vez crescendo, que mundo é esse? Se a justiça já não tem controle e os bandidos só fazendo horrores, que mundo é esse? Estou em casa, não tenho sossego. Se sai pra rua, saio com medo. Que mundo é esse? O que será
nossos filhos e nas escolas correm perigo. Que mundo é esse? Que mundo é esse que nós construímos? Meu próprio lar virou prisão pra diz nas portas e nas janelas e ninguém busca uma solução. Que mundo é esse? Temos proteção. Que mundo é esse? Até crianças vão se drogando e os traficantes estão dominando. Que mundo é esse? Que mundo é esse que nós construímos? Meu próprio lar virou prisão pra diz nas portas e nas janelas e ninguém busca uma solução. Que mundo é esse? Que mundo é esse que nós construímos? Meu próprio lar virou prisão, grades nas portas e nas janelas e ninguém busca uma solução. Que mundo é esse? Muito bonito, certo? Obrigado. É, para mim é uma felicidade estar junto com você. E quando eu ouço essa música, né, a gente vê a realidade do momento, do que está acontecendo aqui no nosso, no país, nosso, né, estado e no Brasil e no mundo todo, né? É bem assim mesmo. Mas daí, Benê. Benê, muito obrigado pela sua presença. Eu que agradeço. Passa mais uma vez o telefone de contato, né? Sim. 2469-2536. Tá. Leva o nosso abraço lá para a banda, para todos os elementos. Sim. Lá para a Luísa, contrabaixista, pro Cláudio, né, guitarrista. Leal. Pro Leal, que Vitor. É o Vitor, baterista. E aquele sanfoneirão bonito e gostoso, é, né? É, Rubão, um abraço para você, viu? Tá bom, levarei. Obrigada, sim. Viu? Fica com Deus, gente. Tá, tchau, tchau. Você também. Valeu, um abraço, prazer, viu? Muito bom. E agora nós vamos continuando com o nosso programa e o nosso amigo Paulo Nascimento vai se encarregar de chamar a nossa próxima atração. Pois é. Vamos trazer aí para vocês, né, Luiz Marcos. É um garoto que está com um trabalho bonito, viu, Maria? Certo. Você já conhece ele, né? Já. Então, já cantou, inclusive, com o filho dele, né? Então, isso. Agora ele vai trazer uma canção nova, né? É. Até o Tony já regravou também, né? Sério? É, o Tony Sobrinho. É sua? É. Ah, meu Deus do céu, só faltava, né? Só faltava ele não cantar uma música do Paulo. Pois é. Eu falei, as pessoas que não cantam a música minha pagam multa, então eles gravam. Ah, eles gravam. Muito bom. Você quer pegar o microfone aí, por favor? Muito bom, gente. Então... Mudou de nome. Vamos. Ele mudou de nome, agora é um novo produtor. É. Agora é? Marcos Lute. Então fala no microfone aí. É, tudo bem? Um prazer estar aqui mais uma vez, né, Paulo? Pela Opa. Segunda vez, né? Então, a gente trabalhava no trabalho passado com o nome de Luiz Marcos, né? Certo. E agora uma roupagem nova também, né? E o nome novo também, Marcos Lude. Marcos Lude. Então Marcos, vamos lá. Vamos lá, maestro. Capricha. Quando a saudade doer, não vou dormir. Eu vou ligar pra você, vou insistir até você me atender. Quando a saudade doer, eu vou gritar pra você me socorrer, me salvar, pra sempre me proteger. Pedir pra essa solidão se mandar
de vez do meu coração e não deixar de novo a nossa paixão esfriar entre eu e você. Quando a saudade doer, eu vou sair e procurar por você. Por aí vou revirar toda a cidade até encontrar você e pedir pra não me enlouquecer nem ferir nas garras dessa saudade. Quando a saudade doer, não vou dormir, eu vou ligar pra você. Vou insistir até você me atender. Quando a saudade doer, eu vou gritar pra você me socorrer, me salvar, pra sempre me proteger. Pedir pra essa solidão se mandar de vez do meu coração e não deixar de novo a nossa paixão esfriar entre eu e você. Quando a saudade doer, eu vou sair e procurar por você. Por aí vou revirar toda a cidade até encontrar você e pedir pra não me enlouquecer nem ferir nas garras dessa saudade. Quando a saudade doer, eu vou sair e procurar por você. Por aí vou revirar toda a cidade até encontrar você e pedir pra não me enlouquecer nem ferir nas garras dessa saudade. Beleza, beleza. Como que é mesmo que você falou? É Marcos... Marcos Lude. Lude. Ah, tá. Muito bom. Eu já ia falar outro nome. Já ia voltar pro passado. Que é, porque é Luiz Marcos, né? É, isso. Eu já ia falar. E o Luiz, como é que é mesmo seu nome? Marcos o quê? Aí mudou, né? Mudou o rumo da prosa, né? Sabe, mas o artista é o mesmo, né? Sabe, e o valor José, é o mesmo. Que é uma responsabilidade muito grande, embora a gente estando nesse caminho tão difícil que é a música, né? E ter esse apoio de pessoas como o Paulo, como vocês, né? Que abre essas portas pra gente, né, Paulo? Pois é, porque estamos aí pra somar, né? É difícil, né? O artista grava e não tem uma porta pra ele poder trabalhar. É, né? Como eu disse, já disse aqui hoje e vou tornar a dizer. A amizade da gente com o Paulo, seja minha, seja do Tony, de quem quer que seja, é uma dádiva divina. Esse homem é uma criatura especial pra nós. Isso. Certo. E, ô, Marcos, nós vamos cantar rápido, porque já estamos chegando no final do nosso programa e ainda temos mais gente para cantar. Tá bom? Então, passa o seu telefone de contato. Meu telefone de contato. Pode falar com o Paulo, né? O 4822-6569. Então, vamos lá. Galera, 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 bota fogo no pavio. Fogo no pavio. Fogo no pavio, galera, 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 bota fogo no pavio. Explode a alegria e balança este Brasil. Galera, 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 bota fogo no pavio. Fogo no pavio, fogo no pavio. Galera, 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 bota fogo no pavio. Explode a alegria e balança este Brasil. Dá um grito aí. Apaixonado, dá um grito aí, quem tá com namorado, dá um grito aí, quem mente que não é casado, quem tá solteiro e quem tá
com a mulherada. Dá um grito aí, quem gosta de mentir. Dá um grito aí, quem gosta de trair. Galera, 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 bota fogo no pavio. Fogo no pavio, fogo no pavio. Galera, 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 bota fogo no pavio. Explode a alegria e balança este Brasil. Dá um grito aí, quem tá com namorado. Dá um grito aí, quem mente que não é casado. Quem tá solteiro e quem tá compromissado. Dá um grito aí, quem gosta de balada. Dá um grito aí, quem quer fugir com a mulherada. Dá um grito aí, quem gosta de mentir. Dá um grito aí, quem gosta de trair. Galera, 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 bota fogo no pavio. Fogo no pavio, fogo no pavio. Galera, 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 bota fogo no pavio. Explode a alegria e balança este Brasil. Galera, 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 bota fogo no pavio. Fogo no pavio, fogo no pavio. Galera, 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 bota fogo no pavio. Explode a alegria e balança esse Brasil. Galera, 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 bota fogo no pavio. Fogo no pavio, fogo no pavio. Galera, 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 bota fogo no pavio. Explode a alegria e balança este Brasil. Galera, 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 galera. Beleza, Marcos. Marcos, muito obrigado pela sua presença. Eu quero me colocar à sua disposição, a TV, a rádio, tá? À sua disposição para ajudar na divulgação do seu trabalho novo agora, tá bom? Muito obrigado, Maria José, mais uma vez. É o que a gente pode fazer, né? Porque dinheiro nós não temos. Mas boa vontade e um coração bom a gente tem, tá bom? Mas está tudo bem. Muito obrigado mais uma vez, né? E até a próxima, se Deus quiser, né? Se Deus quiser. Obrigadão. Obrigado você, Maria José. Obrigado, Paulo. É isso aí. Agora é Marcos Lude, né? Oi, tem que mudar. Marcos Lude. Agora não posso esquecer. É isso aí. Então, meus amigos, nós estamos aqui na Tarumã agradecendo as nossas visitas, né? Tem um sanfoneiro ali que regaça bem, você sabia, né? Sanfoneiro, tem o Marechal e tem também o nosso amigo, né? Uma grande dupla que eu admiro, que eu gosto demais, gente. Quando eles vinham aqui gravar o nosso programa, eu ficava feliz da vida, porque eu adoro eles. É o Valdeci, da dupla Negro Rei e Valdeci. É lindo, mano. Você vê os dois cantar, você fica encantado. Eu pelo menos, e eu que sou exigente para música, eu que, né, adoro. Eu tinha prazer, eu tinha loucura para conhecer eles, porque eu via as músicas deles e eu via falar Negro Rei Valdeci, eu tinha loucura. Aí um dia eu tava fazendo um programa de rádio, chegou um dos compositores da dupla com o CD deles lá para mim, levando para mim. Ah, daí não prestou, né? Aí só dava Negro Rei e Valdeci. Realizou o seu sonho. É, né? Obrigada, Valdeci. E espero que você converse lá com o Negro Rei, tá? Que ele esteja na paz de Deus e que tudo saia. Eu quero ver vocês dois nesse palco novamente, tá bom? Muito bom. E agora quem vem aí? É um rapaz que você conhece, eu, né, conheço muito bem. Meu parceiro hoje, fizemos duas músicas lindas. É vidas, rapaz? Né? É, um garoto aí que garoto. Tá brigando pra caramba. Ele canta muito no segmento aí dos grandes ídolos, né, da nossa folclore brasileiro, né? Então, vamos chamar ele? Vamos lá, uai. Você fala o primeiro nome ou... Quem que vem? Osvaldo San! Oi! Ei, gostoso! Chegando, né, menino? Vamos chegando, né? Chegando pra ficar ou chegando pra ir embora? De qualquer jeito, mas chega pra ficar. Se tocar, nós vamos embora. Ave Maria. É só o Tony passar a mão no facão, né? Não, o Tony é gente boa. Vou cortar aquele cabelo. Depois você não te adora aquele cabelão, aquela peruquinha dele. Ó, cortar seu cabelão, viu, com a boca. Não, ele disse que vai deixar crescer. Ah, é? Você não lembra dele quando ele tinha o cabelo comprido?
Não, eu conheci, já estava careca. É, ele já. Ah, nossa, eu vou mostrar umas fotos dele de cabelo comprido, ah, é? Vocês têm que ver. Passava nos farol assim, as meninas falavam, dona, dá uma moeda. Aí é complicado, né? Complicou, né? Vai fazer o quê? Você já conheceu o hominho, né? Assim, de cabelo. Eu já conheci macho. Já... macho. Então tá bom. Vamos cantar? Vamos cantar a música por isso novo agora. Vamos lá. Simbora! Ontem eu chorei demais. Parece que até as águas do rio em murmúrio vive falando seu nome. Eu já não tenho calma, eu vivo atormentado. Percebi que não consigo esquecer mais aquela, porque até as águas e o vento no espaço, no silêncio da noite, murmuram o nome dela. Chorado ao ver as águas daquele rio, recordei muitas coisas do passado. Recordei quem me fez sofrer. Esta dor que aos poucos me consome. Parece que até as águas do rio em murmúrio vive falando seu nome. Eu já não tenho calma, eu vivo atormentado. Percebi que não consigo esquecer mais aquela, porque até as águas e o vento no espaço, no silêncio da noite, murmura o nome dela. Ontem eu chorei demais. Mas que barbaridade, bom, rapaz. Também, né? Chorando assim à toa. Chorando à toa, você viu? À toa, hein? Quem... só a gente que sabe, né? Pois é, só a gente que sabe. Moderninho assim, chorando de paixão, é complicado, né? Não é mesmo? Mas, Paulo, você sabe que paixão é coisa triste, né? É, verdade. Paixão, ô, barbaridade. Por que que existe isso, né? É, meio complicado. Ainda bem que esse bicho não me pega. Não, tá bom. Pega não, pega a não. A gente quer esquecer, mas não pode, né? Não esquece. Tá lavando, tá trabalhando, tá pensando, né? A mulher tá lavando roupa, tá pensando no danado. Mexe com isso não. Escuta. Escuto. Dá o seu telefone de contato. Meu telefone é o 011-9. 5788-0047. É o telefone da São Show Produções. É só chamar que nós vamos, né, Tony? Muito bom. Isso. E como é que tá? Tem show pra esses dias? Tô começando aí meio fracão assim, né? Mas já começando a engatar já as coisas e sair cantando pneu, né? Já tá tendo alguma novidade. Já estamos começando a caminhar, né? Então, janeiro, tá, fevereiro é meio pesadão, né, Paulo? Mas... É. Mas agora, isso é para todo mundo. Entrou março e já começa a caminhar, né? É. Vamos, então tá bom. Né? Então vamos lá. Essa canção é minha, do Paulo Nascimento, né? É uma música aí que a gente fez meio junto, né, Paulo? Meio junto, eu, misturado. Eu comecei e ele fez, ele terminou, ele mudou ela inteira e ficou boa demais. Você deu a ideia e ele fez a letra. É, escreveu as linhas lá e falei, vê se presta, Paulo. Falei, presta não, vou fazer outra em cima. Aí, então tá. Vamos embora.
noite eu quero ficar com você e te dar uma noite de prazer. Quero te amar e te seduzir. Já preparei o meu carro pra sair. Quero beijar a sua boca, te acariciar, te deixar louca. Delícia, assim, colando seu corpo em mim. No striptease você tira a roupa, se sentindo leve e solta. Delícia, assim, eu e você num prazer sem fim. Hoje eu quero ficar com você e te dar uma noite de prazer. Quero te amar e te seduzir. Já preparei o meu carro pra sair. Quero beijar a sua boca, te acariciar, te deixar louca. Delícia, assim, colando seu corpo em mim. No striptease você tira a roupa, se sentindo leve e solta. Delícia, assim, eu e você num prazer sem fim. Te acariciar, te deixar louca. Delícia, assim, colando seu corpo em mim. No striptease você tira a roupa, se sentindo leve e solta. Delícia, assim, eu e você num prazer sem fim. Assim, eu e você num prazer sem fim. Eu e você num prazer sem fim. Assim, eu e você num prazer sem fim. Beleza! Não também! Barbaridade, viu? Gostou, Maria? Gostou? Eu gostei. Uma pegada doida, né? Nossa senhora, mas eu gostei, mas eu tomei na dúvida. Depois que acostumar, gosta. É, é um reggae, oh, né? Ainda bem que eu gosto de vocês, porque eu não preciso nem falar. Só dou toque, vocês já entenderam tudo. Tá certo. Tá bom. Meninos, oi. Olha, eu só tenho a agradecer a sua presença, né? Eu que agradeço, eu tenho certeza que amanhã eu vou escutar uma conversinha bem gostosa, porque alguém vai falar, pá, esqueceram de mim aí, né? Você sabe quem é, né? É o seu amigo lá de Vila Velha, meu amigo. Ah, tá. Não, mas tá. Vamos, na próxima nós lembra dele, tá bom, Marisa? Nilson, você ouviu, né? Você ouviu o que que tá vindo por aí? Eu acho que essa foi feita pra você. Boa. Eu só quero ver. Boa. Muito bom. É isso aí. É o Nilson Carlos Sibien, que é lá do Espírito Santo, é um federal, né? E é ouvinte da gente, da rádio, da TV, e fã do Tony Sobrinho e do Oswaldo Sá. Que maravilha. Opa. Pronto. Você vê o mural da TV, tá lá. Uma música com Tony Sobrinho e Oswaldo Sá. É isso aí. Então, um abraço pra ele também, né? Você esqueceu de falar, mas é que nós estamos correndo, né? É, hoje foi corrido, cheguei já atrasado aqui, né? Também... Quase nem me deixa entrar na portaria ali, ó. Segurança já não queria deixar entrar, falou assim, não, esse horário já não entra mais. Cê, né? Vai ver aí... que você deu uns socos na orheia do segurança lá, né? Não, eu levei na lábia. Ah, você passou por baixo. Passei por baixo, passei por baixo do pano. Né? Não. Antigamente não passava por baixo do pano do circo, passava, eu passei por baixo do pano. Nossa, então tá bom. Beleza, Marisa. Tá bom. Obrigado, obrigado mais uma vez. Até a próxima, tá? E se Paulão, Deus quiser... Opa. Parceirão, vamos aí. Se Deus valeu, quiser, tá. Não vai demorar. Tá de bom? Jeito nenhum. Tá tchau, certo? Gente. Obrigado aí. Vamos em frente. Meninos, eu quero agradecer a todos vocês. Um carinho especial para toda essa galera presente.
Para todos vocês que estão presentes, muito obrigado por ter, né, desde o começo do programa, tá aí junto com a gente, junto comigo, com o Paulo Nascimento, que está aqui do meu lado, me ajudando, dando essa força maravilhosa. É, trazendo os amigos para vocês. E convidando esses amigos que hoje se apresentaram aqui no nosso programa, certo? Um abraço para todo mundo e para a nossa galera de internautas, que são muitos que estão ligados. Com certeza. E agora, para vocês, eu vou trazer com muito carinho Paulo Nascimento, que vai cantar bonito. Vamos lá, legal. Paulo! Eu quero todos os meus amigos aqui presentes. Né? Todos! O João Chan, Felipe Massaro, Beto Gil, Luiz Marques. Todo mundo! O Paulo está convidando vocês. Muitas vezes ela abriu o coração pra me entregar o seu amor. E eu, feito idiota, inconsequente, nunca parei pra ouvir. Confesso que eu tive em minhas mãos a joia rara e nunca dei valor. Não cuidei, não lapidei, então dancei, tenho que admitir. Hoje a minha vida é só beber e chorar. O meu travesseiro é a mesa do bar. Desculpe esse vexame por me descontrolar assim. É que a saudade tá doendo em mim. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando um grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando um grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora. Valeu, amigo. Ajuda nesse refrão. É um sucesso meu, graças a Deus, a vocês. Olá, tem que passar, vamos todos aqui também. Hoje a minha vida é só beber e chorar. O meu travesseiro é a mesa do bar. Desculpe esse vexame por me descontrolar assim. É que a saudade tá doendo em mim. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando um grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando o grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando o grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora. Pode ser duro na queda, ter coração de pedra, mas quando o grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora, aí o homem chora. Ei, chorão! Beleza. É uma música de minha autoria que está tocando todo o Brasil, graças a Deus. E com meus amigos aí, o coral foi maravilhoso. Gostei demais. Paulo, passa o telefone de contato seu também, né? É de contato e contrato também. Isso. É 011 São Paulo 3224-0485. É só ligar, quiser uma música nova do Paulo Nascimento ou um show, é só ligar. 3224-0485. Obrigado, Maria. Obrigado, Tony Sobrinho. A todos meus amigos aqui, Oswaldo San. Agora mudou o Luiz Marcos. Eu nem acostumei com o nome ainda. Marcos Lude agora. É o Marcos Lude, então. E né, o Belo ali, né? Belo Lima. Eu não acho nada disso mais normal, né? Beto Gil, né? Pois é. É, graças a Deus. Então está aqui a todos os meus amigos presentes, né? Aqui. Então, é assim, a gente se fortalece com isso, né? A gente faz canções por isso, porque a gente tem um coração, Deus dá o dom e a gente está ao lado de grandes amigos, então a gente consegue fazer essas grandes, né? Né, Pique? Ah, encostar mais, assim. Então, eu estou diante encosta de grandes amigos. Encosta bem, porque longe não sai nada. Ah, tá, então tá bom. Mas só para agradecer a todos os presentes, né? E você, principalmente o operador Tony Sobrinho, que tem dado muita alegria de gravar canções minhas, né? Obrigado, meu amigo.
aquela música que você gravou minha chamada Ouça a Voz de Quem Te Ama, é só Deus para te compensar a volta, né? Porque eu fiquei emocionado demais, né? Maria José, então aí, as palavras são suas agora, porque eu estou emocionado, né? Diante dos meus amigos. Outra que eu vou te falar. Está preparando já o próximo, já tá quase no forno. Caramba! E você vai ver a surpresa que você vai ter no próximo. Que maravilha, que bom, né? Por isso que é bom ter amigos, né? Você vai ver. Quem tem amigo não morre pagão, meu pai falava isso. Muita coisa boa está vindo por aí também, né? Com o Tony Sobrinho, que está preparando. E se Deus quiser, muito breve. Eu já falei para ele, vê se anda logo, rapaz, não fique parado. Né? Dá um jeito, dá um chute nesse negócio aí, vamos pôr isso para frente. Né? Um pé na bunda, Não, eu estou chutando, Eu tenho que chutar, senão não vai. Então, tá bom demais. Obrigado, Paulo, mais uma vez. Agradeço. Eu quero te agradecer por estar aqui junto comigo, fazendo esse trabalho gostoso, alegrando esse povão gostoso, né? Que está um ligadinho. É que o Oswaldo chegou tarde e não viu quanto recado que nós recebemos hoje. Pois né? Hoje foi maravilhoso, viu, Oswaldo? O programa hoje foi maravilhoso. Cara. Muito bom. Vocês viram? Depois que ele chegou, parou o recado. Coisa boa. Muito bom, gente. Quer falar então, o nome de todos os seus amigos que estão presentes aqui? Então, eu já falei de todo mundo, né? Nós estamos chegando no finalzinho do nosso programa. Então, vamos lá. Vamos cantar mais uma e nós vamos encerrar o nosso trabalho de hoje. Tá bom? Esse é o amor. Claro que essa música não é minha, mas eu canto pra todos vocês, né? Internautas, meus amigos também. E todo mundo junto. Coral. E coral, exatamente. Se não cantar, paga a multa aí. Eu não vou negar que sou louco por você. Tô maluco pra te ver. Eu não vou negar. Eu não vou negar, sem você tudo é saudade. Você traz felicidade. Eu não vou negar. Eu não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho do céu. Eu não vou negar. Você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fada, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou o seu apaixonado de alma transparente, louco, alucinado, meio inconsequente, um caso complicado de se entender. É o amor que mexe com minha cabeça e me deixa assim, que faz eu pensar em você e esquecer de mim, que faz eu esquecer que a vida é feita pra viver. É o amor. E fez eu entender que a vida é nada sem você. Meu pedacinho de sonho. Eu não vou negar. Você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fada, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou o seu apaixonado de alma transparente, louco, alucinado, meio inconsequente, um caso complicado de se entender. É o amor que mexe com minha cabeça e me deixa assim, que faz eu pensar em você e esquecer de mim, que faz eu esquecer que a vida é feita pra viver. É o amor que veio como tirar um certo do meu coração, que deu um paixão, e fez eu entender que a vida é nada sem você.
Beleza, beleza, minha gente. Então, meus amigos, a todos vocês que hoje prestigiaram o nosso programa, o nosso encontro, o meu carinho, meu beijo, meu abraço, meu muito obrigado. Quero agradecer ao nosso Pai Eterno, nosso Pai Celestial, que nos dá vida, saúde, disposição, essas vozes lindas, maravilhosas que enfeitam o nosso país, que enche os corações de alegria e felicidade. Obrigada, meu Deus, por mais um dia, por mais um programa e por todos esses amigos que se fazem presente na nossa, no nosso programa. Obrigada, Senhor. Um beijo, um abraço, carinho da Maria José e até o próximo programa. O Paulo Nascimento e toda essa galera gostosa. Obrigada. Infelizmente ele está para chegar. No relógio faltam só 5 minutos para meu bem na plataforma me deixar. Ela me disse para esperar o seu regresso, mas eu não sei se ela voltará ou não. Se eu pudesse, juro que não deixaria o trem de ferro se afastar da estação. Alva do trem vai partir pra longe, um dos seus carros vai a minha vida. Vou soluçar ao ver o seu lencinho e acenando a triste despedida. Meu coração amarguradamente vai reclamar a minha dor tirana, e muita gente vai me ver chorando na plataforma da Sorocabana. Alva do trem vai partir pra longe, um dos seus carros vai a minha vida. Vou soluçar ao ver o seu lencinho e acenando a triste despedida. Meu coração amarguradamente vai reclamar a minha dor tirana, e muita gente vai me deixar.